Olá pessoal, bem-vindos a mais uma aula de administração de redes. Iniciando nossos estudos, vamos falar sobre serviços para intranet, falando hoje especificamente de instalação de sistemas operacionais de rede. Um sistema operacional de rede é um sistema, um SO, que provê serviços, né? para uma determinada rede, diferente do sistema operacional desktop, que é o cliente que vai utilizar, onde o usuário vai trabalhar. O servidor, normalmente você tem um ou mais servidores na sua rede, que vão atender a toda a gama de clientes que você é, precisa, né, dentro do parque de máquinas que você tem dentro da rede que você administra. Então, basicamente a gente tem três opções de sistema operacional de rede, né? De sistema profissional para servidor de rede. A gente pode ter o macOS Server, existe uma opção de servidor para rede é, Apple. Windows Server, que é para a rede é, Microsoft. E a gente pode utilizar o GNU Linux também como servidor e atender a uma rede Microsoft, tranquilamente, utilizando o Samba. Para a gente fazer. Este curso é focado em servidor com GNU Linux, mas a gente vai conhecer um pouquinho dos recursos dos outros sistemas operacionais de redes. O primeiro deles, o Mac OS Server, que né, facilita a configuração com esse, com esse servidor para monitorar e gerenciar dispositivos Mac, iPhone, iPad, Apple TV, e além de volumes de armazenamento em redes. Ele tem basicamente recursos de Profile Manager, o XM. E o Server App. O Profile Manager, né, é o gerenciamento de dispositivos móveis para iOS, macOS, tvOS, ele possibilita a distribuição de aplicativos, de livros e de alguns recursos é, para dispositivos móveis, instalação e atualização de software, integração de programas com registro de dispositivo. Tem um console de administração baseado em web, né, ele é um, um, um gerenciador baseado. É, Gráfico em web dá para trabalhar. Tem um portal de autoserviço de usuário eh, para trabalhar com código, bloquear código remotamente. Em várias opções para esse universo de Apple. O Exen um serviço de compartilhamento de arquivos eh, em nível de bloco para acesso e leitura de, de arquivos eh, simultaneamente. Hospedagem, configuração de volumes de armazenamento, gerenciamento de volume, eh, armazenamento, stripping. É, mapeamento de volume, tem vários recursos para armazenamento de arquivos, monitoração, né? gráficos e notificações de eventos em tempo real, controle de metadados, tolerância a falha, journaling, no sistema de arquivos, tem todos esses recursos no Mac OS Server. É, o Server App, utilizando ele, você pode é, fazer gerenciamento local ou remoto, ajuste de usuários e grupos, visualização de gráfico de uso do servidor em tempo real, alerta de alteração de rede, expiração de certificado. E, Certificado e, e, e uso de armazenamento. Então, para esse universo, tem sim um sistema. O Windows Server também uma um, um tipo de servidor muito utilizado. Né? As primeiras versões do servidor começaram lá no Windows NT 3.1. Então, ele, já tem essa linha de servidor Microsoft. Que... Passou aí para o Windows NT 4.0, depois para o Windows 2000 Server. E aí uh, no Windows 2000 foi a primeira edição de servidor uh, do, da Microsoft que incluiu o Active Directory, né, servidor de DNS, DHCP, política de grupo e tudo mais. Os recursos que a gente comumente usa numa intranet. O uh, Windows Server é essa marca aí de, de, de sistema operacional de rede da Microsoft, que começou em 2003 o Windows Server, o nome até então era o Windows 2000, então o Windows Server começa a partir de 2003, 2013, 2008, 2012, 16, 19, 22 que está para lançar e, e tudo mais. Então no Windows Server, né, por exemplo, a partir do 2012 o servidor pode ser gerenciado através de um, de um software chamado Admin Center que é um, um gerenciador gráfico também é, baseado em web que pode ser implantado localmente no seu computador e ele possibilita a conexão com o servidor e o gerenciamento remoto desse servidor. Vários recursos também para o Windows Server, Active Directory também: o DHCP, DNS, servidor de arquivo e armazenamento, servidor de impressão e documentos, acesso remoto, serviço de área de trabalho remota e, e o servidor Web IIS do, do Windows Server, que é para hospedagem de de páginas HTML e tudo mais, então o Windows Server tem todos esses recursos. E o, Windows, o GNU Linux Server, né? então a gente utilizar o GNU Linux como servidor, que é o foco deste dessa disciplina, é possível a gente transformar uma máquina Linux qualquer, né? Linux, texto, num poderoso servidor de arquivos, de impressora, NFS, Web, FTP. É capaz também de integrar uma rede Microsoft e outras máquinas Microsoft rodando dentro da mesma rede, as máquinas Windows, né? Como combinar Windows e Linux na rede. Aproveitando todo o potencial de ambos os sistemas operacionais. Então, a gente pode ter um servidor aqui no Linux, gerenciando uma rede Microsoft de clientes, onde os desktop têm. É, Windows uh, 10, Windows 11 rodando. E qual distribuição a gente vai utilizar para uh, o nosso GNU Linux Servidor? Né? Nós temos basicamente uh, as opções de versões que são baseadas em outras distribuições. As distribuições básicas a gente viu na outra aula, que é o Slack, o Debian e o Red Hat. Então nós temos várias distribuições baseadas em diversos deles. nós vamos trabalhar nessa disciplina com o Debian, tá? que o Debian tem uma gama de softwares que foram de, de distribuições que foram baseadas nele. então é uma, uma distribuição muito sólida para a gente poder trabalhar com é, servidor nessa tabelinha periódica, por exemplo, a gente tem alguns exemplos. De distribuições, né? essa, toda essa parte em amarelo são distribuições Linux que são baseadas em Debian. Em, Debian, em azul são o Arc, em vermelhinho é o Red Hat, tem o Slack, essa marronzinha na coluna da direita. Temos o Gentoo também aqui no cantinho embaixo. Então, tem vários é, sistemas baseados é, no, no Debian. Essa parte amarela a parte maior do nosso. Dessa tabelinha periódica de sistemas. Então, a gente vai trabalhar com o Debian para podermos é, criar o nosso servidor. O Debian Gnu Linux como servidor, né, ele também é, é o mesmo Debian que você pode usar como desktop. A gente vai baixar e vamos trabalhar né, com o um sistema é, sem ambiente gráfico. Então, as instalações podem ser facilmente configuradas e a gente consegue pegar o Debian e transformar ele desde um firewall dedicado a ambiente de, de, de ambiente de trabalho de usuário né? ou servidor de rede, que é o que a gente vai utilizar. O Debian é popularmente usado entre usuários mais avançados. Né? Ele tem realmente uma qualidade técnica muito grande. E muito fácil de lidar com é, suas configurações e sistema. A gente vai começar obtendo a imagem do do CD do, do Debian, CD de instalação. A gente vai acessar o debian.org e aí vamos baixar essa ISO e fazer a instalação no, do Debian. Como então, a gente acessando o site aqui, debian.org, tem um ícone. Grandão aqui sistema operacional, é só clicar em baixar que ele vai baixar a versão do Debian. No nosso caso aqui, ó, já tem a opção para fazer o download, só salvar uh, a nossa imagem do CD. O Debian que a gente está utilizando, a partir de agora né, nessa versão, é o Debian 11, a tá? codinome Bullseye. Muito bem, então vocês, né, creem... quem está em casa é, não está escrito na disciplina convencional, está assistindo esse vídeo é, no canal, é só baixar o ISO e a gente pode utilizar o uma vez que a gente baixa esse ISO, vamos fazer o download aqui, vamos salvar esse arquivo, deixar o download terminar. Vamos aguardar o download da imagem do Debian. Nós estamos fazendo o download, né, quando a gente clica aqui é, em baixar nesse ícone direto, o, a imagem de CD que a gente recebe é a Debian NetInst. Essa é uma imagem mínima, o arquivo tem 378 megabytes na imagem de CD, então, se você está trabalhando no computador físico, você vai dar o boot, vai gravar essa ISO num CD e vai dar o boot. Se você está trabalhando virtualizado, você vai abrir este ISO no VirtualBox da vida, ou o teu gerenciador de máquinas virtuais, e fazer a instalação. Essa NetInst tem um mínimo de software necessário, e durante a instalação ele busca na internet o restante do software para fazer a instalação do Debian no seu computador. Muito bem. Download terminou. É, nós temos duas opções de instalação. A gente pode utilizar. O laboratório virtual. Para fazer a instalação. Nesse caso você não precisa fazer o download. Que lá no servidor nós já temos. É, a imagem do, do CD. Ou então você pode utilizar. Se você não está inscrito na disciplina. E está acessando pelo YouTube. Você pode utilizar o VirtualBox. Tá? Então, vamos abrir o VirtualBox, criar uma nova máquina, de Debian. Vamos colocar aqui a quantidade de memória para memória RAM da máquina, 1024 já está ótimo, 1024 megabytes, 1 giga de RAM, né? É, HD de 8 gb também dá para fazer a instalação. Próximo. Uh, próximo próximo criei a máquina chamada Debian o interessante é que a gente vem aqui em configurações e adicione mais uma interface de rede tá o primeiro adaptador tá como NAT tá e a, o segundo adaptador de rede aqui nós vamos marcar e vamos colocar como rede interna tá porque a gente vai depois instalar um cliente é o Windows aqui nessa rede. Vou dar OK. Prontinho. Então é importante que a sua máquina Debian tenha duas interfaces de rede, tá? Uma está em NAT, outra em rede interna. Iniciar na sua máquina virtual no VirtualBox, ele vai pedir onde é que está o CD de instalação, a imagem do CD de instalação. Você vai clicar aqui, vamos buscar o CD estava aqui em documentos o Debian 11, ok, net netinst escolher já apareceu aqui Debian 11 iniciar pronto agora a instalação começa no nosso VirtualBox tá então no VirtualBox é idêntica a instalação que a gente vai fazer aqui no laboratório virtual. Se você está no laboratório virtual, você recebeu duas máquinas, uma que será o servidor e outra será o cliente. Você clica na máquina virtual, tá? Ela inicialmente vai estar tá desligada. Vamos aqui em opções, vamos alterar o nome para servidor apenas. Servidor. Ela, essa máquina no laboratório você recebeu. Já tem duas interfaces de rede está certinho. O que você tem que fazer, que a gente fez lá no, no VirtualBox, é colocar o CD uh, no Drive. tá Então você acessando a máquina, você vem em Hardware, CD e DVD, dá dois cliques, usar uma imagem de CD e DVD, a uh, história de distros, e aqui a gente tem várias imagens uh, lá no laboratório virtual, você escolhe Debian 11. Tá? Ok, prontinho. Agora é só. Virem console e start na máquina virtual. A instalação é idêntica. Agora, o que acontece no nosso. No nosso. No nosso VirtualBox. Tá? Ele está tentando iniciar e não está dando boot. porque Aqui nas opções de boot. Options boot. Ele está tentando dar boot só no HD. Ah, então, nesse caso, que ele está tentando dar boot e não está funcionando, na hora que o Prosmox liga, ah, que ele tentar tá dar boot, aperta o Esc, certo? E ele vai dar as opções de boot. Ele está tentando dar boot no, CD, no HD, mas não tem nada no HD. Então, a gente vai, na hora que ele inicia, eu vou colocar um de novo aqui só para ele iniciar. Iniciou, aperta Esc, opção DVD 3. Pronto, agora deu boot no nosso no nosso ISO, tá? Então, a partir de agora, a, o mesmo procedimento tanto no VirtualBox quanto no é, laboratório virtual. Vamos fazer instalação gráfica. Então, Enter aqui. Isso. E vamos seguir na instalação do nosso Debian. Idioma português. Do Brasil, vou clicar aqui para um console ali. separado. Pronto, aqui vai ficar melhor. Português do Brasil. Continuar. Continuar. O território que ele está perguntando. Olha aqui mesmo. É, território Brasil, continuar. É, mapa do teclado português brasileiro, continuar. E vamos aguardar agora o processo de instalação. Ele está tentando identificar os dispositivos de rede, então, tem duas interfaces de rede nesse Debian tá, então nós temos aqui a ENS 18 e ENS 19 são aquelas duas interfaces de rede que a gente é, colocou no nosso servidor. Se estivermos usando aqui o nosso VirtualBox, vai aparecer a mesma coisa. Ah, deixa ele dar o boot aqui no VirtualBox, a install. Português. O processo é o mesmo. Continue. Brasil. Português brasileiro. Ele vai buscar alguns componentes para instalação. E vai identificar as interfaces de rede. Ah, ele tentou já... Aqui ele já está pegando... tentando pegar a conexão automática ele achou. É, percebam a diferença do VirtualBox para o laboratório virtual que a gente está utilizando. Lá no laboratório virtual ele encontrou é, a primeira interface e chamou essa interface de NS18. E aqui no VirtualBox ele chamou a interface de NP0S3. Tá? Isso muda porque o nome das interfaces, nas versões mais novas do Linux, estão atreladas ao hardware que você utiliza e é, ao endereço MAC e tudo mais. Antigamente era TH0, TH1, mas agora as nomenclaturas de interface de rede vão mudar. Aperta continuar, tá? Então, primeira interface é a que está conectada na internet. vai tentar pegar as configurações de rede. Aqui ele perguntou o nome do computador. Vamos deixar Debian mesmo. Continuar. Continuar aqui no outro. Nome do domínio continuar, deixe em branco. Aqui no Debian. Total box continuar. Ele está pedindo uma senha de root. Coloque uma senha que você não vai esquecer. Continuar. E ele pede para criar um novo usuário. Vamos criar aqui é, admin. Vamos ver se ele vai aceitar mim Não, não aceita mim É um nome reservado de sistema. Uh, vamos clicar aqui em voltar, admin, o root sendo root, sendo root, e vamos colocar aqui, admin, administrador, continuar, admin administrador. Ok, continuar, pediu senha para administrador, continuar. Ele vai buscar as informações, Vou fazer a mesma coisa aqui no é, VirtualBox, administrador. Muito bem. Instalação. Ele vai buscar as configurações de de hora da rede. Lembrando que é importante que a gente tenha o de, é, conexão, né, com a internet. Então, ele tá Perguntando qual foi o horário aqui, colocar São Paulo, continuar. Ele vai detectar os HDs, então a gente vai colocar usar o disco inteiro, continuar, continuar, todos os arquivos na mesma partição para iniciantes, tudo bem, continuar. E ele pergunta se é isso que a gente quer fazer. Sim, finalizar o particionamento, continuar. Escrever no disco sim. Continuar. Aqui no remoto. É... Fuso horário. Já foi. Apertei. Apertei. Aqui, São Paulo. Fuso horário. Continuar. Ele vai tentar. Buscar os HDs, encontrou, usar o disco inteiro, sim, continuar. Continuar lá no ambiente virtual o HD é de 34 GB. Uh, todos os arquivos na mesma partição, continuar. Finalizar o particionamento, escrever mudança no disco, continuar. Gravar mudança, sim, continuar. E agora é só aguardar a instalação do sistema. Ah, tá, a instalação já está ocorrendo. Aqui no VirtualBox está mais adiantado. Ele está perguntando: olha, a gente encontrou um CD né, de instalação CD é virtual do Debian 11, Bussai, é, Netinst. Beleza. Você quer ler outros CDs, se durante, você tivesse durante a instalação, né, outros CDs? Não, a gente não quer. Vamos continuar. Ele diz, olha, a gente quer buscar repositórios né, do Debian, onde, onde estão os pacotes de instalação. Né? Onde é que você quer buscar? A gente vai buscar os repositórios do Brasil. não continuar. E vamos selecionar esse deb.debian.org. Continuar. Ele pergunta se você está utilizando alguma senha de proxy dentro da sua rede, mas essa configuração inicial a gente provavelmente está trabalhando diretamente, então continuar. Ele vai buscar as, os pacotes que estão disponíveis na, lá no servidor, no repositório através da internet e ele vai nos dar a opção de instalação quais são. Uh, os softwares, né, as versões que a gente quer instalar, vamos aguardar o processo aqui no servidor chegou no mesmo ponto, né? você deseja ler algum cd adicional, não continuar, buscar repositório sim, Brasil debdebian.org continuar uh, usuário send proxy? não continuar ele vai buscar as informações dos repositórios. Os pacotes disponíveis para é, instalação. Seguindo... Pronto, as duas instalações estão no mesmo ponto. Está é, perguntando se a gente quer participar do concurso de utilização de pacotes. Sim. Continuar. Aqui também eu vou colocar sim. Continuar. E aí, aqui é importante. Ele está perguntando né, o que, é que a gente quer instalar nesse sistema. Nós vamos desmarcar o ambiente de área de trabalho. E vamos desmarcar esse gnome. Deixar somente utilitários... De sistema padrão, a gente quer a instalação mínima possível do Debian. Que a gente vai instalar tudo manualmente para a gente ter todo esse conhecimento né, é, do funcionamento do servidor. Tá? Então, utilitários de sistema padrão, apenas continuar aqui no, no laboratório virtual. Também vamos fazer a instalação mínima do, do Debian. Agora é só aguardar o download e a instalação. Os pacotes. Ok, pessoal, então terminou a instalação do nosso sistema básico e o instalador está perguntando se a gente quer é, instalar também o Grub. No né? Grub é um gerenciador de boot do dos sistemas Linux. A gente vai dizer que sim, nós vamos instalar o Grub no, no disco primário. Ele pergunta qual é o, o disco, a gente só tem um é o dev-sda clica em é, avançar continuar sda continuar e a gente aguarda a instalação do grub no nosso nosso servidor para inicialização do sistema no virtualbox já terminou a instalação então é só clicar em continuar que ele vai reiniciar o sistema Olha só, o VirtualBox já está instalado, o nosso sistema. Debian. Carregando. Prontinho. Vou fazer o login com o usuário administrador. Senha, pronto. O é, Debian GNU/Linux. A gente olhar aqui o S-Release: é o Debian GNU/Linux é, Bullseye. De nome da distribuição, já está instalado. Para desligar, power off. Eu vou sair aqui com, com esse usuário administrador, vou dar um exit, vou entrar com o usuário root, a root que é uh, o usuário todo-poderoso dentro do sistema, a gente está power off e a gente desliga a máquina virtual. Lá no nosso eh, ambiente virtual está terminando a instalação. Pronto, o virtualizador. Também já terminou a instalação, só clicar em continuar. Agora não tem mais problema com o erro do boot no Proxmox, que ele já vai estar dando boot automaticamente na no primeiro HD. Prontinho, Debian carregou, usuário root, senha root e para desligar, power off. Beleza, pessoal? Então é isso. Na próxima aula a gente começa a conhecer um pouco mais é, do sistema. Abraços e até a próxima aula.